Então, olha só, quando a gente trabalha com quando não tem equipamentos ainda para poder começar, mas vai fazer isso daqui a pouco, o que que é o primeiro caminho? Como é que você pode melhorar aí o jeito errado que a galera faz? O primeiro jeito errado que a galera faz é o seguinte: é trabalhar com produtos industrializados. Quando você trabalha com produtos industrializados no preparo de um produto que vem de linha industrial, isso pode te atrapalhar, te trazer dificuldades para alcançar um produto bom ali para fornecer para seus clientes. Por quê? Porque quando você trabalha com um segmento de produtos industrializados, você depende de um padrão de preparo, de um padrão de preparo, tá? E o que eu quero dizer de padrão de preparo? Por exemplo, você está começando aí com no fogão da sua casa batata palito, igual a Késsia começou. Aí o que que vai acontecer? Você vai pegar a batata congelada que vem no supermercado ali e automaticamente você vai colocar na sua gordurinha, no seu fogão e tá tudo certo, beleza? Só que lá tá exigindo que aquela batata esteja a uma temperatura específica de resfriamento e uma temperatura de fritura. A gordura tem que estar na temperatura ideal. Você tem que ter essa batata na temperatura congelada. Eu vou dar um exemplo aqui de números. Tem que estar congelada a menos 20 graus a batata. E a gordura tem que estar a 180 graus. Sem essas duas combinações de temperatura, a batata vai sair encharcada, vai murchar, beleza? Então, por quê? Porque ela tem um padrão para você fazer esse preparo. Ela tem que ser padronizada para você fazer esse preparo. E algumas pessoas começam a fazer isso aí de forma errada, por quê? Porque ela não tem, não tem como padronizar normalmente em casa. Como é que você vai saber exatamente a temperatura que tem na geladeira da sua casa? A temperatura que está na panelinha que está no seu fogão, para você bater aquela temperatura exata. Então, esse é um dos primeiros jeito errado que a galera faz o trabalho. E como é que eu soluciono isso aí, Rafael? Já que eu tenho que. Não dá para trabalhar simplesmente, só peguei ali e fiz. Dá para fazer? Dá para fazer. Mas a gente está falando de boa qualidade, né? Você depende então de fazer um preparo dos seus produtos de forma in natura, tá? Então, ou seja, o que você precisa fazer numa situação como essa? Trabalhar com pré-preparo. Você fazer todo o preparo da sua produção. Você fazer uma linha direta de produção onde a técnica que você está implementando, ela se adapte única e exclusivamente àquilo que você tem nas mãos. Por que que a Kessia conseguiu fritar a batata in natura direitinho ali no fogão dela para mandar para os clientes? Porque ela tinha uma técnica específica. Então, o que que você vai precisar para isso? Desenvolver uma técnica simples para que você possa fazer a sua produção, fugindo de produtos industrializados e produtos esses que dependem de uma padronização para que ele fique de boa qualidade. Então, se você desenvolve uma produção ali com a sua própria técnica de preparo, você vai ter bons resultados. Por que que a Keila teve tantos resultados? Ela pegou a minha técnica Avatar e pegou a técnica e aplicou a técnica do controle de temperatura para o fogãozinho que ela tinha na casa dela. Beleza? E alcançou os resultados que ela sempre quis ali, montou a batataria, teve seus trabalhos, teve seu dinheiro e hoje está lá com o seu negócio funcionando muito bem. Beleza? Por quê? Por conta da adaptação. Então, tome cuidado quando você vai fazer um processo artesanal e você traz produtos para sua produção industrializados. Essa é uma da forma mais errada que a galera começa a trabalhar. E isso acaba tá afetando na condição de ter um negócio gerando bons resultados, tá bom?